Fala, sobrinhos! Tio Alex na área, tudo bem com vocês? Vídeo de hoje, sobrinhos, vou mostrar pra vocês aqui quantos jogos tem o xCloud Game Brasil, o Xbox, Game Pass, loucura total. Vambora lá que eu vou mostrar pra vocês, sobrinhos. São muitos jogos, eu tô me divertindo bastante aqui. Eu vou mostrar pra vocês agora, se você tem essa dúvida, bora lá! Bora lá! Então bora lá, sobrinhos, eu estou aqui, já estou aqui no xCloud Game. Eu estou usando aqui o Opera GX, que pra mim, na minha opinião, eu deixo aqui no vídeo aqui, ó. Acho que é do lado de cá. Vou deixar aqui, recomendado aqui pra vocês aqui acessarem lá qual é o melhor navegador. Na minha opinião, é esse aqui, lá tem o link pra você baixar ele. Eu não tenho nenhum vínculo com o Opera GX, viu, gente? Eu só tenho vínculo com vocês, sobrinhos, e tudo que for de melhor, eu quero trazer pra vocês aqui. Então vamos embora lá, sem enrolação. São os jogos que eu tava testando aqui, sobrinhos. Então bora lá, aqui ó, Game Pass. Então, os jogos adicionados recentemente aqui, sobrinhos, lembrando que, olha só pra você ver que legal, essa biblioteca aqui da Xbox, da xCloud, ela não é igual a PlayStation Now, que retira jogos e adiciona jogos. Essa plataforma aqui, ela só vai acrescentando jogos, então é muito legal. Sobrinhos, é muito gratificante você ser assinante, tá? Eu sei que a partir do segundo mês aí, vocês vão pagar um pouco mais caro, pouco não, né? Bem mais caro, porque de R$5 para R$44 é um valor bem mais alto. Mas enfim, vale a pena, viu, gente? Eu já contei aqui quantos jogos são aqui, eu vou mostrar pra vocês, mas eu já contei, é jogo pra caramba que tem aqui. E muitos jogaços, viu? Muitos jogos maravilhosos. Então vamos aqui. Aqui são os adicionados recentemente. Aqui você vê por categoria, por tipos de jogo, né? Qual que é o seu gênero de jogo que você mais gosta. Então tem ali todas divididas ali. Então vamos lá ver todos os jogos. Então vamos fazer o seguinte. Nós vamos contar aqui, ó, sobrinhos, assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 em cada fileira. E quantas colunas são? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. 38 fileiras, 38 colunas, 6 fileiras, dá um total de 228 jogos. Sobrinhos, cara, são muitos jogos. Olha aqui pra vocês, gente. São muitos jogos AAA, tá? Eu vou falar pra vocês, em questão de tipos de jogos top, pra mim o xCloud é o melhor, é o que oferece os melhores jogos, tá? De streaming, tá ganhando de todos aqui, na minha humilde opinião. Olha só pra vocês verem. Yakuza. Tem todos esses Yakuza aqui, ó. Zombie Army, que é um jogo novo. World War Z, Wolfenstein, Wasteland. Em breve eu vou trazer pra vocês aqui quais os melhores jogos. Olha esse aqui, The Medium. Esse jogo aqui é novaço, The Evil Within 1 e 2. Galera, são muitos, mas muitos jogos AAA que vale muito a pena você ser assinante. E o mais legal, né, sobrinho, você não precisa ter Xbox, cara. Eu admiro demais essa iniciativa da Microsoft em trazer isso aqui para dar acesso a todo mundo, sobrinhos. Eles abriram mão, cara, eles abriram mão de muita coisa para lançar um serviço desse aqui, ó. Parabéns, viu? Microsoft saiu na frente aí de todo mundo aí e... só tenho elogios aqui. Nós estamos ainda nessa versão beta aqui, que tem os seus problemas. Tem os seus problemas, mas não impede de jogar. Eu tenho certeza que quando eles melhorarem esse serviço, quando eles aperfeiçoarem, cara, vai ficar magnífico. Está muito bom, mas ainda não é excelente. E em breve vai chegar aí pra nós aí esse serviço aqui completão mesmo, com suporte, com um servidor mais
suporta mais, né? Porque ainda tem problema das filas ainda, às vezes joga. Tem jogo aqui que eu ainda não consegui jogar, tá? Por causa das filas, que passaram de 5 minutos, passou muito tempo aí. E fica ruim, né, de você ficar esperando jogar. Mas enfim, gente, é um teste, mas tá de parabéns esse teste aí, viu, Subinho? Sobrinhos, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça, se você ainda não é inscrito nesse canal lindo, maravilhoso aqui do Tio Alex aqui, vai, se inscreve aí. Um beijo, opa, peraí. Não se esqueça, deixa aquele like esmagador. O Tio Alex tá precisando de like, sobrinho, deixa aquele joinha aí pro Tio Alex. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima.